Boa tarde, meus amigos e minhas amigas de todo o Brasil. Estamos apresentando aqui na Rua Cirlândia, número 183. Aqui o ponto dos amigos. Aqui na feijoada da Neuza. Vem aqui, rapaz, que eu quero ajudar você. Agora eu quero perguntar, Carlos, você vem para aqui comer essa feijoada todos os seus domingos? Vem para cá, né? Comer essa feijoada. E aí, a feijoada é boa, né? Feijoada da hora mesmo. Carlos Alberto, para a TV aqui de Moreira, canal 10.2. É com você, delegado Marinho.